Hoje é dia 16 de junho de 2022, são 12 horas e 50 minutos em Franca, São Paulo, uma quarta-feira, véspera de feriado. Nós estamos realizando o culto cristão no lar e para isso optamos pela leitura desta obra, Universalismo Crístico. Universalismo Crístico é uma obra canalizada por Roger Bottini Paranhos, nascido em Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul, onde reside desde 1969. Formado em administração de empresas pela PUC, pós-graduado em sistema ou sistemas de informatização, telemática pela Universidade Federal. Trabalha no Banco do Rio Grande do Sul como analista de sistemas. É médium desde a infância, quando passou a perceber a presença de espíritos necessitados e posteriormente instado, solicitado por instrutores da espiritualidade maior, que o convocam para o trabalho que ora realiza através de divulgação de verdades imortais. Atualmente dedica-se em especial missão em promover, em divulgar o universalismo crístico, que é o tema que trata-se nesta obra. Universalismo Crístico, O Futuro das Religiões, é um livro profético que procura preparar a humanidade para a visão espiritual do futuro, a busca consciente de espiritualidade, em oposição à submissão religiosa atual que escraviza ao invés de libertar, adotando uma metodologia simples e filosófica baseada em três alicerces principais. O autor nos apresenta a ideia central, que procura unir os ensinamentos de todas as religiões e propõe um mecanismo evolutivo para que o tema, para que esta empreitada se torne atual, sempre dinâmica, resolvendo o maior problema das religiões, estagnação, em meio a um mundo em constante movimento. Em desdobramento espiritual, Roger Bottini Paranhos visita esferas espirituais superiores e regiões do astral inferior, para que, junto aos mestres ascensionados e junto aos magos negros, ter pontos de vista a respeito do universalismo crístico. Em segunda parte, Roger, melhor dizendo, Hermes, que é o autor desta obra, Roger a canalizou, narra a ação dos precursores da nova era para implantar na Terra a visão espiritual do terceiro milênio, com uma leveza e idealismo emocionantes. O jovem Rafael, ou João Batista, do terceiro milênio, orientado pelo alto, ao lado de sua alma gêmea, Érica, impressiona multidões com a sua sabedoria e lucidez espiritual, inspirando idealistas, silenciando ortodoxos, mais retrógrados. Então é um livro que apresenta dois estilos apresentados em obras anteriores, sobre o signo de Aquário e a história de um anjo. Hermes, então, convida que todos aqueles que busquem a verdade nos acompanhem nestas páginas. Hermes também diz que o homem nada sabe, nada sabe. Entretanto, é chamado a tudo conhecer. Nós estamos no capítulo 8, página 198, sob o título Conversa entre Irmãos. No sábado pela manhã, vamos encontrar Rafael, o amigo Tadeu, conversando
nos jardins de sua residência. Sob o sol acolhedor da manhã, os dois adolescentes reflexionam a respeito de questões que os incomodam. Diz Rafael: sabe, Tadeu, uma coisa eu fico pensando às vezes é a dificuldade de conseguirmos atingir todas as camadas sociais com o nosso universalismo crístico. Tadeu concorda e comenta: sim, eu entendo o que você quer dizer, Rafael. Como esperar que há pessoas que às vezes mal têm condições financeiras para o alimento possam se proporcionar reflexões profundas, embora um tanto urgentes. As necessidades da sobrevivência sufocam-nos. Algumas religiões prometem o céu na terra, sem que inspirem, que incitem, que instiguem reflexões a respeito do esforço pessoal. Rafael olha para um pássaro a tecer, afiar o seu ninho em um bailado cativante, acompanhando os respectivos trinos cativantes, e comenta: realmente, questão básica de sobrevivência. Nada impede que pessoas nessas condições possam perceber o nosso ideal. O problema é que talvez não tenham estrutura para se dedicar a isso. Não, certamente, as necessidades primeiras de sobrevivência a serem atendidas. Tadeu senta-se em amplo banco, sob a acolhedora árvore, e continua: seria importante estimular, dentro da concepção do universalismo crístico, a necessidade inadiável de promover um processo educacional para todos. Somente desta forma, a parcela da população mais desassistida, mais desprovida financeiramente, teria condições de tornar-se independente, livre, proativa, nem que isso venha a afetar apenas os filhos. Rafael concorda e, com tristeza, reflexiona, acariciando um casal de cães Cocker, que brincava aos seus pés. Para isso seria necessária uma remodelagem no processo educacional. O número de analfabetos funcionais em nosso país é assustador. A grande maioria lê as palavras, mas não entendem o seu conteúdo. Ah, isso é assustador, Tadeu. O universalismo crístico exige profundas reflexões. Como esperar que pessoas nessas condições possam ter tais ponderações? Olha para o céu, procura respostas e continua
Talvez esse seja o grande problema para libertar o povo da escravidão das religiões. Além disso, a tendência é piorar cada vez mais até que a nova era se concretize. No chão da terra, hoje em dia, os jovens estão mais interessados em assistir televisão do que a folhear um bom livro. A internet deveria servir como poderoso instrumento educacional. Oferece, entretanto, um infinito leque de opções e cada qual acessa o que lhe é mais afeiçoado. Então os dois, mergulhados em si mesmos, entram num breve estado de solilóquio, silêncio, refletindo a respeito do tema. A amizade deles era muito, muito semelhante a esse instante. Poucas palavras. E muitas conclusões. Não era raro acontecer os dois estarem refletindo sobre assuntos diferentes e não prestar atenção ao que o outro estava dizendo. E riam disto quando se flagravam neste desconcerto, num diálogo que diríamos ser mais um monólogo individual, hora de um, hora de parte de outro. Então Tadeu diz: nós poderíamos ir hoje à Casa Espírita participar do serviço assistencial sopão para os pobres. Esse contato talvez possa ser proveitoso e nos permitiria degustar, nos apercebermos da real situação dessas pessoas às quais justamente estamos nos referindo. Há ali situações que muitas das vezes sequer imaginamos, Rafael. Então, Rafael concorda. Sim, Tadeu, sem contar que o espírito, a alma da caridade é o amor ao próximo. Ademais, andamos meio desligados das ações assistenciais. Estamos, nesses últimos tempos, filosofando muito sobre o universalismo crístico. E minha mãe já está louca comigo. Ela diz que minha mente está aprisionada, está afixada, necessitando de um refrigério, de uma distração. Ambos riram, divertindo-se com esta típica preocupação dos pais. Tadeu então diz: vou ligar para a Érica, para a Laura, convidá-las para nos acompanhar. Rafael surpreende-se e pergunta: a Laura? Eu achei que ela não se interessava pelo tema, pelos assuntos espirituais. E ainda mais, ajudar no sopão. Tadeu sorri um tanto envergonhado, despertando a curiosidade de Rafael, que lhe pergunta com amabilidade: mas o que foi? Você está me escondendo algo, Tadeu. E meio tímido e feliz, ele confessa: eu e Laura estamos namorando, Rafael. A Rafael não resiste ao impacto da novidade e abraça o amigo,
Ah, por que você não me contou, Tadeu? Estamos sempre juntos. Eu pensei que fôssemos confidentes. Tadeu responde: ultimamente, Rafael, você só tem olhos para o universalismo crístico. Sua mamã tem razão e nem se apercebe do que se dá ao seu redor. Rafael, então, por sua vez, se encora, fica com o rosto róseo, as orelhas avermelhadas e pede desculpa. Desculpas a Tadeu. Perdoe-me, meu amigo, a amizade é a nossa maior riqueza. O que valem amigos tão indiferentes? Ah, como tenho sido desatento aos sentimentos. Aos teus sentimentos, Tadeu. Não só comigo, atalhou Tadeu. Rafael estranhou a rápida intervenção do amigo e perguntou: não, o que quer dizer? Tadeu sacode a cabeça, impressionado com a falta de visão do Rafael. Ah, Rafael, meu eterno amigo. Érica, ama você, ô rapaz. O anunciador da nova era percebeu a profundidade daquela afirmação e ficar atônito, reluta, mantendo a serenidade, afirma: Tadeu, eu também amo a Érica. Ela é minha melhor amiga, alguém muito especial em minha vida. Rafael tenta se justificar, procura alinhavar palavras, tentando. Ah, tentando se justificar. Tadeu compreende o embaraço do amigo. Tá rindo? Ah, sacode a cabeça. E sem meias palavras ele diz: Rafael, ô Rafael, não é amor de amigos, não. Assim como o nosso. É amor de homem e mulher, almas afins que desejam se fundir e criar uma bela história de amor ad eterno. Rafael, fica tatatônico, atônito, catatônico, atônito. Ah, mil emoções invadem sua frágil alma, irradia-se do corpo físico para o corpo espiritual e vice-versa. Frio na barriga, batida descompassada no coração e uma tonturazinha. O chão parece ter desaparecido sobre os seus pés. Se desconcerta. Aí, logo, logo procura algo para apoiar as mãos, porque certamente suas pernas não o sustentam. Não sustentam o peso de seu corpo. Rafael sente algo diferente em relação à querida amiga, certamente. Sua alma pura e idealista acreditava tratar-se de um lídimo sentimento de amizade. Mesmo no último encontro em que tiveram em sua casa, onde um ligeiro clima, um quase ósculo ocorre entre o casal, e mesmo assim não foi suficiente para que ele se apercebesse
da urgência do tema. Rafael, até então, se manteve desligado desses jogos típicos dos adolescentes, desses laços afetivos que levam à formação das famílias, táticas de sedução. E a doce manifestação de Érica era quase que um desconhecido para Rafael. Ele, afinal, nunca havia namorado ninguém. Sua mente estava voltada ao seu sonho dourado, universalismo crístico. Agora, os momentos íntimos com Érica surgiam rapidamente à sua mente. Flashes reveladores. O sorriso, o olhar, aquele balanço angelical dos cabelos delicados, sedosos, aqueles olhares. Agora ele vê aqueles olhares com um outro olhar. As palavras, a maneira com as quais eram produzidas, tudo se interligava, tudo adquiria um sentido especial que até então ele não se apercebera. Foi necessário que Tadeu colocasse tudo, desenhasse para ele. Rafael senta-se sobre o banco, sobre o banco que estava sob a árvore, e quase que necessitando de um socorro emocional de Tadeu, coloca as mãos no rosto, inseguro, como não lhe era comum. Tadeu, você vai rir na minha cara. Não sei o que fazer. Minhas pernas tremem. Tadeu, eu tenho que te confessar, Tadeu. Acho que estou apaixonado. E foi exatamente o que aconteceu. Tadeu riu muito. Ele compreende muito bem o amigo e sabe de sua dificuldade nesta área. É um idealista. Não tem tempo para olhar este tipo de sentimentos. Mas, como todos nós, quando chega a hora, quando chega a pessoa, quando chega o momento, quando o fruto está maduro. Rafael, eu sei o que está sentindo. É a mesma forte emoção que sinto quando penso em Laura. É algo estranho que me causa uma felicidade extrema. E ao mesmo tempo, vazio, medo, uma queda sem chão. Até mesmo uma certa angústia no peito, algo inexplicável. Acredito que somos muito jovens e ainda não temos a experiência necessária, mas estás apaixonado, Rafael. Rafael, você é um amigo, é um jovem, sábio, em assuntos espirituais. No entanto, um bebê, nestes assuntos em particular, uma criança inexperiente, acredito que como eu mesmo.
vamos dizer, como os nossos companheiros de idade, são coisas do amor. Rafael, então, retoma um esforço para se desvincular daquele embaraço, mas procurando entender o que ocorre consigo próprio e com o amigo que gentilmente e honestamente expõe a sua realidade íntima. E diz que a vida se tornou uma constante canção de amor. Canção esta que não me sai da cabeça. Ouço várias vezes a mesma música durante todo o dia, inclusive parece que perdi um pouco a atenção para as coisas do dia a dia. Só penso nela, Tadeu. E reticente, ele diz: não sei o que dizer. Sinto um amor muito sublime pela Érica. Não é algo físico apenas. Ela é muito bela. Mas é algo espiritual, Tadeu. Talvez seja por esse motivo que jamais tenha refletido um tanto mais sobre este aspecto em particular, em que hora estamos nos referindo, o amor de um homem pela uma mulher, a amizade e a atenção dela me completa. E agora que você falou, entrei em pânico. Entrei em pânico ao pensar que poderei ou que poderia perdê-la. E se ela se mudasse para longe, Tadeu? Ou se ela resolvesse arrumar um namorado. Ah, isso seria minha morte, meu amigo. Sinto que preciso dela como preciso do ar que respiramos. Rafael se levanta agitado, passa a mão pelos longos e sedosos cabelos que vão até a espádua do ombro. E num solilóquio continua: como não percebi isto antes? Ah, que sentimento é este, meu Deus? É algo incontrolável. Quase que me tira o ar. Então Tadeu começa a rir. Calma, Rafael. Não vai infartar. Eu vou me sentir culpado em lhe ter revelado o que lhe salta aos olhos. Pense pelo lado bom, meu amigo. Você é um felizardo, porque a mulher que agora descobristes que o ama nutre uma afeição especial por ti. E ela teve e tem a paciência de aguardar o teu despertar. Ela o tem aguardado educadamente, pacientemente. Você não percebeu, porque não conhece esse sentimento, assim como o homem comum
não enxerga mais além, por estar condicionada a observar somente o que lhe apresenta os cinco sentidos. Deus é invisível para aqueles de visão superficial da vida, para aqueles que sequer refletem sobre o tema. Alguns acreditam, inclusive, que jamais encontrarão a Deus. A realidade primeira de todos nós não faz parte do pensamento dessas almas que dormem em relação aos verdadeiros, aos lídimos, valores espirituais. Rafael sorri, buscando manter simpático, receptivo às ponderações de Tadeu e ainda um tanto ainda em estado de choque, abre um questionamento. Por que você diz isso? Você acha que Laura não ama você? Tadeu sacode a cabeça, demonstrando insegurança, de coração opresso. Não sei dizer, tenho medo de ser sincero. E, sendo mais direto, poderia perder. E assim como você, prefiro vê-la apenas como amiga, correr o risco e afastá-la com uma declaração de amor em hora errada. No entanto, quero tentar fazer um entrelaçamento quântico, sintonizar com ela, Laura, fazer com que nossas almas se tornem cúmplices, que aprendamos a gostar das mesmas coisas. Da mesma forma que você, Rafael, Érica, a Laura alimenta o que sinto. Sua presença me alegra, ela me faz muito feliz. E não tenho pressa em concretizar, em efetivar nossos laços. Rafael sofri com aquiescência, aquelas elucubrações de Tadeu. Realmente é sempre útil, sempre prático ser prudente, apesar de suas afirmações em relação a Érica, é melhor eu também me manter cauteloso. Pessoas como nós, meu amigo, com uma visão espiritualizada do mundo, não temos pressa. Alguns meses, alguns anos, que será isto diante da eternidade? Além do mais, estou com a mente tão focada no projeto espiritual a que nos agregamos, que tenho medo de que este sentimento me desconcentre. Agora que cada vez surgem mais e mais interessados em nossa proposta, esta nova visão espiritual do terceiro milênio, que as retaliações nas palestras estão diminuindo. Nem acredito na última noite. Ninguém saiu antes do término. E no final, ainda fomos aplaudidos. Aplaudidos, ovacionados de pé. Mesmo assim, tivemos êxito em apresentar polêmicas muito delicadas.
Tadeu concorda com os apontamentos, com as reflexões de Rafael e diz que é, Rafael, aguardemos. Vá se arrumar para sairmos. Eu vou ligar para as meninas. Rafael se movimenta para atender a solicitação de Tadeu e diz que sabe, Tadeu, esse sentimento está me fazendo muito bem. Incontrolável e forte impressão ainda vibram no meu mundo íntimo em relação à minha pretendente. Eu acredito que meu coração estava travado. Os estudos espirituais que realizamos nos levam à prática do bem pela razão, mas dentro de mim nasce um amor sublime, uma energia mágica. O sentimento que tenho por Érica se projeta a toda a humanidade. Eu tenho a sensação de que quando chegamos à casa espírita, serei capaz de querer abraçar, beijar a todos, para expressar tanta felicidade. Rafael medita mais um tanto, balbucia perdido em seus pensamentos. Sinto-me mais leve, compreensivo. É como se um enorme peso tivesse sido tirado de meus ombros. Tadeu sorri e faz um sinal afirmativo para o amigo, debochando de seu hilário estado emocional, enquanto falava ao celular. Rafael parecia ter sido flechado pelo amor. Perdido a razão. Pernas bambas, mãos na cabeça. Então ele sai da companhia de Tadeu e vai se vestir. Nós estamos à página 203 e vamos deixar este mistério para a próxima leitura. Senhor Jesus, nós te agradecemos pela oportunidade deste encontro, verificando através do pensamento de Hermes este jogo de emoções onde o indivíduo que compreende o amor em a humanidade, o amor não egoísta, o esquecer de si a favor de tantos, aquele que deseja distribuir a mancheias, o amar incondicionalmente, de repente surpreendido pelo próprio amor. E o amor a uma alma feminina que corresponde a estes seus sentimentos e principalmente aos seus ideais. E este impacto faz com que suas pernas não sustentem o peso do próprio corpo, faz com que se socorra ingenuamente ao coração do amigo também inexperiente nesta área. E aí fica
mistério, do amar, do amor, para que cada um de nós, olhando para si próprio, descobrimos e descobramos todo esse potencial, que certamente naquele convite de Jesus, como eu vos amei, fica aí um crescendo, a necessidade de afinar cada vez mais a sintonia harmônica com a fonte criadora, para que possamos desbravar cada vez mais essa força cósmica, porque o amor, mais que um sentimento, é um empoderamento. É se tornar forte o suficiente para esquecer de si próprio, para vencer qualquer dificuldade e seguir adiante. É a autoridade natural, a dignidade de alma que temos uns para com os outros, quando realmente alcançamos esta força cósmica, este poder. Onde mais do que compreender, realmente participamos, vivenciamos de coração aberto, de vontade própria, a coparticipação junto a esta infinita criação do Altíssimo. Que mais do que qualquer palavra que possamos expressar, ou essas músicas possam nos trazer, nos induzir, ou das reflexões que conseguimos alcançar, que esta vibração, que esta harmonia do Pai Celeste invada estas gravações e permita com que você, com que eu, com que cada um de nós, encarnado ou desencarnado, nos encontremos, nos descubramos, permitamos render a este amor cósmico. Não importa onde estagiemos, o quanto erramos, o quanto ainda se há por fazer, que nos sintonizemos agora e saibamos e reconheçamos caminho a seguir.